Começamos pela SC405. Lá está o repórter Gustavo Córdova, repórter Jovem Panils, que já está posicionado para trazer os detalhes da situação para o local. Preocupação muito grande das autoridades, né, Gustavo? Com o pico de maré previsto para daqui a 40 minutos. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde, Emanuel. Muito boa tarde a todos que nos acompanham aqui no SC News. Exatamente, a Defesa Civil que colocou uma previsão de maré alta aqui para SC405 do Rio Tavares para a partir das três horas da tarde. Os comerciantes aqui todos apreensivos já esperando esse pico da maré. Um local onde, por diversas vezes, esse, esse ano, Emanuel, a gente veio aqui cobrir justamente a questão da maré alta, como a água sobe, acaba aí prejudicando muito o trânsito, principalmente na faixa da direita de quem vem do sul da ilha rumo ao centro da capital, principalmente ali o principal ponto onde os carros têm mais dificuldade para conseguirem se locomover. Essa maré alta aí que vem agravada também por toda essa questão das chuvas que atingem Florianópolis, toda Santa Catarina e também os outros estados do sul, Paraná e Rangro e o Rio Grande do Sul. Esse ciclone extra Tropical, tropical que está provocando essa chuva intensa, vem da Vaz, também diversos prejuízos em Santa Catarina. A Defesa Civil emitiu alertas para diversas regiões aqui do estado, alertando para o risco de deslizamentos e outros acidentes que podem acontecer ao longo dessa semana. Um dado interessante é que a previsão de chuva para essa semana é igual ao que era esperado para todo o mês de agosto. Deve chover só nessa semana, o que era esperado para todo mês de agosto. Então aí bastante cuidado você aí que mora principalmente em regiões mais altas você também que mora no, no morro tenha atenção para ir para os riscos de deslizamentos Emanuel Ok Gustavo Córdova trazendo os detalhes aqui para gente né acerca da situação ali na sc 405 conta para gente só para a gente encerrar Gustavo é, como é que está a situação aí tem alagamento no momento Olha, Manuel, por enquanto aquele alagamento característico da subida da maré ainda não está acontecendo. Há várias poças no canto da pista, mas ao que tudo indica, estão sendo mais provocadas justamente pelo acúmulo da grande chuva do que pela subida da maré, que, repito, tem previsão da Defesa Civil para acontecer a partir das 3 horas da tarde. Perfeito então, Gustavo Córdova ao vivo da SC405 no sul da ilha, ali próximo ao Trevo da Seta trazendo os detalhes pra gente aqui na Jovem Pan News, em seguidinha voltamos com o Gustavo Córdova que tá posicionado lá para trazer os detalhes aqui sobre todos esses problemas que nós estamos enfrentando acerca da chuva bastante intensa. Agora são duas horas e vinte e dois minutos, duas e vinte e dois meu caro Luiz Garcia, é, se tivermos aí já o boletim do Bernardo aí no teu, na tua pasta, a gente pode rodar o Bernardo Ebert, porque a Prefeitura Municipal de Florianópolis e a Defesa Civil se reuniram para tomar as melhores medidas em relação aos danos causados pelas fortes chuvas. E hoje à tarde haverá uma nova reunião. O Bernardo Ebert traz os detalhes aqui para a gente. A cidade de Florianópolis está alerta máximo por conta das chuvas. Para tomar as melhores medidas possíveis para evitar maiores estragos, nesta quarta-feira o prefeito em exercício da capital, Roberto Catumi, se reuniu com a Defesa Civil. O diretor do órgão, Luiz Eduardo Machado, contou sobre o que foi discutido na reunião, na questão da manutenção de danos e na utilização de recursos, para tudo voltar ao normal o mais rápido possível. E o que o prefeito, o prefeito determina é que esses recursos sejam canalizados, logicamente, para o retorno da, da normalidade. A gente tem, logicamente, prioridade em, em relação principalmente às pessoas, a trafegabilidade, né? Estamos com um pouco de dificuldade. Enquanto o evento não parar, não passar, fica complicado para algumas outras ações. Principalmente a ação de manutenção, tapa buraco. Enfim, nossa, nossa, nosso visual agora realmente é alertar as pessoas, principalmente nós estamos com a gente está em alerta máximo para deslizamento na cidade de Florianópolis, tá? Choveu mais de 200 milímetros nas últimas 48 horas. Ele alerta que a precipitação registrada nas últimas 48 horas é muito mais alta do que a média esperada no mês de agosto inteiro, que é de 86mm.